escanteio para o Foz. Subiu o Alcir. Ajeitou. William Rodrigues. Gol do Foz. William Rodrigues. Na ajeitada do Alcir. Pegou na caída da bola. Besteira, hein? Abriu espaço, pode fazer o toque, voltou com o Marco Júnior, tentou o toque, tentou o drible, não conseguiu, foi desarmado em Curitiba. Ligou o Igor rapidinho, tentou fazer o toque lá do lado direito, não conseguiu ver. Ficou na marcação, camisa 9 do Curitiba. E a bola chegou com o Fluminense, mas por baixo, bem, William Rodrigues. Já partiu o Vitor para tentar receber. O Regis conseguiu o passe para o Vitor. Chegou na área. Antecipa o William. Vem bem na marcação e rouba a bola. Fica em cima ainda assim. O Vitor, ele toca com o Igor Clima. Está afastado o perigo.
Igor Maia. Thiago Santana tá pedindo, escorrega, levanta Igor Maia. E aí na sequência acabou perdendo a posse de bola. E o Curitiba vai ao ataque, hein? Tá valendo. Thiago Primão. É o Zé Rafael envolvido no lance. Bola com o Thiago Santana, não chega nele. Givanildo do outro lado. Encaixou no Marcelo. Marcelo prendeu, tentou fazer a finta de bico de chuteira, chega bem para cortar o William. Assim o Inter, faz o corte, Rafinha, perna esquerda, pode fazer a batida, tocou para Natan, faz o giro, houve o desvio, Ícaro. Tem Santos e Desportivo Brasil, jogo lá em São Carlos, no Sport TV2. Olha o Igor Maia, aí fazendo a tentativa do cruzamento, quem apareceu por ali foi o William Rodrigues. Escanteio o Inter, o Victor Brasil estava lá para conferir. Outro levantamento feito. Toca na bola o William Rodrigues. 41 minutos, final de jogo aqui na Arena Barueri. Levantamento do Rafinha. Desvio do William Rodrigues. Sobra do Givanildo. Bola na pequena área. Aí a dividida, o lateral é para o Curitiba. Dividida com o William Rodrigues. Veja que ele tenta saltar, mas caiu de mau jeito. Prendeu, deixa com o Lohan. Tem um Jonas ali ao lado dele. Está aberta a defesa do Curitiba. Tenta descer em velocidade o Flamengo. Passou da bola mais uma vez o Jonas. Aí o Rafinha. Tá valendo. Lateral é para o Flamengo. Lohan. Domina ela, Romário. Domina. Entrada por baixo. Rodolfo. Com Jonas. Tenta a tabela curta. Ela não chega no Lucas. Vai carregando essa bola. Prendeu. Tenta o lançamento. Corte feito pelo William Rodrigues. Tocou o André. Ele buscava o Thiago Santana, mas o William Rodrigues foi quem tocou nela pela linha lateral. Arremesso o Inter. Cobra o Ebert. Tentou o Thiago Santana. Ele ainda briga pela bola. Mas ficou melhor com o Iago. Cobra o Ebert. Tentou o Thiago Santana. Ele ainda briga. A habilidade do Jonas. Limpou a jogada. O que levantou a cabeça para fazer o passe foi desarmado. Não sei se deu para ouvir, mas o Zé Carlos. O lado de campo lá no ataque, agora entra mais uma vez um homem de área. A gente deve buscar o abafo nos minutos finais. Está muito difícil construir alguma coisa. Dá para sair jogando, né? Perdeu a bola para o José Rafael. Bola na esquerda ali com o André, fazendo a ligação. Lá na esquerda, fazendo a ligação. Lá na esquerda, sai rapidinho com o Rafinha. Thiago Santana. Chuva forte aqui em Barueri. O jogo vai ganhando mais emoção e mais intensidade, né? Agora sim, chega o Ebert. Compacta, gringo, compacta mais, Rodrigo. Toca na bola aqui no setor esquerdo, com o Rafinha. Bola com o Denner. Furou Denner. Fica viva no meio ainda aqui na... De uma das maiores revelações da história do Coxa. Exatamente, Alex, que hoje é... Tabelinha do time do Vitória, tentativa do Mauri aqui pela esquerda.